Eu disse a você. Nossa. Perfume desse lugar. Lugar lindo. Quanto verde. Você vai gostar de viver aqui. Valdomiro. Eu preciso falar com Valdomiro. Dinah. Seu irmão tá aqui. O Alexandre. O André tá passeando com ele por aí. O que essa gente toda faz aqui? Aqui no nosso lar, você tem a vida que sempre sonhou ter. Faz o que gosta. Ler, estudar, trabalhar. Tem muitas distrações. Você tem amigos. É um ambiente de paz e felicidade. Se você quiser colaborar conosco, você colabora. Senão você ocupa seu tempo com as coisas que mais lhe interessam. O importante é ser feliz, livre para fazer a sua caminhada rumo à evolução espiritual. Nada é imposto nem obrigatório. O próprio espírito vai se adaptando e evoluindo com o passar do tempo. Sua irmã já soube da sua presença. Então, o que você falou com o Valdomiro? Pedi que ele me perdoasse por eu ter interrompido a vida dele. Ele? Ele disse que sim. Meu Deus. Eu aliviei um peso que tinha no meu coração. Quanto tempo perdido. Aqui o tempo não conta. O importante é você reconhecer os seus erros. O Otávio vem vindo. Depois a gente conversa. Saiu só porque você chegou. Eu sei. Bem-vindo.